Quarta-feira é dia de receber Anjamelo aqui em casa. Parece que foi ontem que você veio aqui, já faz uma semana. Boa tarde. Boa tarde. Como tá correndo, né? Não tá passando, meu tá voando. Céu, eu que sei. Você piscou. Já tô aqui. Já tô aqui. Olha, semana passada você pediu... Quer dizer, semana retrasada você pediu café, a gente trouxe semana passada. O dia que você pediu um vinho, aí a gente conversa. Nossa, tá próximo. Você viu como tá o tempinho gostoso, favorável. Um fundi. Oh. Bom demais. Banja, hoje o nosso bate-papo é pra romper aí alguns tabus, porque tem muita gente ainda teimosa que acha que anunciar o seu imóvel só ali no grupo do Facebook, nos OLX da vida, já tá de bom tamanho. Vai ter resultado. Vai ter resultado. É, não vai ter BO. Não. Tá tudo garantido. Tudo certo. Tudo certo, toda a negociação. Abrir a boca, coisa acontecer. Exatamente. Manda, ele dispara nos grupos do WhatsApp que tá feito. Tá. Mas não é bem por aí. Não. Por quê? Porque há uma questão que, às vezes, quando você vai negociar qualquer coisa, você tem uma questão chamada respeito com a outra pessoa. E aí você fica com aquela sensação de não desmerecer algo de alguém, porque às vezes você se coloca no lugar dele para também não desmerecer algo seu. Quando a gente fala de dar essa condição de deixar um imóvel numa imobiliária ou com um profissional, é para você ter essa liberdade de poder se posicionar em relação ao valor e essa negociação acontecer de uma forma muito natural, porque o intermediador, que vai ser o corretor de imóveis, ele vai levar essa questão de um jeito mais suave, sem ofensa, sem agressão, sem uma questão de desmerecimento. Ele vai saber se posicionar perante ao valor, primeiramente, por ser um profissional, e segundo, perante a outra parte. Porque ele vai ter as argumentações certas, ele vai saber colocar a questão do valor, se houver uma proposta, se houver uma questão de abaixar o preço, essa situação que uma negociação, às vezes, tem gente que não tem o costume de lidar com isso. Não. E acaba perdendo negócios por falar alguma coisa que no momento não poderia ter falado, nem questionado. Ô, Vanja, mas aí que muitos desses anunciantes, né, desses donos de imóveis, acreditam que colocar numa imobiliária, ou ainda que seja com um corretor autônomo, ele vai perder dinheiro. É que tem a questão dos honorários, né? Ninguém trabalha pro outro de graça. Não, ninguém. E hoje em dia, a graça, assim, por um esforço muito do profissional e da classe, nós, os corretores, nós temos um posicionamento muito, assim, favorável nessa questão também. Porque a gente também é favorável à negociação, né? Uhum. É que muita gente já quer até embutir o valor da comissão no valor do imóvel. Porque ninguém quer perder. Nada. Tudo bem, não quer perder, mas vamos entrar numa coerência. Porque às vezes nem o imóvel vale aquilo que a pessoa tá pedindo ou precisando vender naquele valor. É que quando fala de envolver um corretor, o dono do imóvel, ele só pensa no final, que é o pagar. Mas não pensa nesse andar todinho para chegar ao final. Porque tem clientes meus que obteram melhores resultados colocando na mão de um corretor. Porque a gente dá a segurança do negócio, a gente sabe para quem a gente está oferecendo o bem. Porque também não é só você querer vender, você tem que assegurar que quem vai comprar vai te pagar. Então, certeza. Eu acho assim, na minha opinião, não só falando como profissional, mas falando às vezes também como uma compradora, né? Porque a gente vende o tempo todo. O tempo todo nós estamos vendendo algo. Eu acho que a profissão do corretor, ela existe para dar segurança, para trazer esse posicionamento do valor mais com garantia, e também a parte burocrática, né? Porque, eu vou vender, e agora qual que é o próximo passo? Vendi, achei o comprador. O que eu tenho que fazer? Quais são os pontos que eu tenho que mostrar para quem está comprando? Qual garantia que eu vou dar nesse imóvel, se ele está certo, se ele não está? Uhum. Então, essa visão hoje mudou muito. Muita gente prefere deixar na mão de um corretor para fazer toda a negociação.
é fechar os olhos e deixar a coisa acontecer. Ô, Vanja, mas por outro lado, esses donos de imóveis que estão à venda, eles não ficam também, de certa forma, receosos de colocar o imóvel dele na mão de um corretor? Porque esse corretor, essa imobiliária, tem muitos outros imóveis que podem ali meio que ser assim, eu sou só mais um entre tantos, vou chover no molhado, sou mais do mesmo. Que garantia eu tenho que esse corretor vai se dedicar para vender o meu imóvel e não do outro? Certo. Essa sua pergunta foi bem, que é o que a gente mais ouve. Eu imagino. Ô Tati, isso vai do profissional? Isso vai da observação de você escolher esse profissional. Eu tenho que citar a minha vida, assim, porque eu levo muito isso em consideração. Porque é o seguinte, ó, se você chegar lá na imobiliária hoje, lá no meu escritório, você entrar lá e você falar assim, eu preciso de uma casa até 330 mil, eu não tenho esse produto. Porque durante o ano eu aprendi, né, com tanto tempo de profissão, que não adianta eu ter também uma quantidade de produto parado no escritório. Porque justamente isso, eu tenho que pegar um imóvel e saber trabalhar o perfil do próximo cliente que vai vir para esse imóvel. Então lá no escritório a gente já trabalha inverso, eu não tenho o produto, eu trabalho o cliente que está chegando. Você está entendendo? São jeitos de trabalhar. Porque assim eu não fico com produto parado. Eu tenho sim uma leva de clientes que eu sei que estão vendendo. Tem placas minhas rodando na cidade. Mas eu dou mais importante àquele cliente que está vindo buscar. Ele senta comigo, ele me relata as necessidades dele, ele me relata a questão de localização. Eu descrevo um perfil, eu faço um tipo, uma investigação. Uhum. Aí eu saio a campo atrás desse imóvel. Mapeou o perfil desse cliente. Eu trabalho ao contrário do que normalmente outros corretores trabalham em Três Lagoas. Porque via de regra, eu, consumidora, vou chegar na sua imobiliária, vou falar tudo isso que o seu cliente fala, só que aí você vai me apresentar os produtos da prateleira. Exatamente, eu vou lá e busco esse. Eu faço já um refil, assim, eu já seleciono, filtro tudo, sabe por quê? Eu não posso ficar perdendo tempo seu, meu e outra coisa. Hoje a vida tá tão corrida que eu já tenho que ser assertivo nisso. Entendeu? Então, é assim. E o cliente também não quer ficar zanzando de casa em casa. Antigamente faziam disso um passeio. Um evento. Um evento. Vinha cachorro, avó, a tia, o vizinho, às vezes até acompanhava com outro carro para dar uma opinião. Eu já vivi situação dessa. Então, assim, hoje não. Hoje é assim: o primeiro contato são imagens. Ah, me manda as fotos. Tem vídeo. Tem vídeo. Por isso que eu até falo, os corretores hoje, nós temos aí uma leva aí de corretor que tem medo, tem vergonha de aparecer na internet, né? Nas redes sociais. E é um tabu isso. Porque hoje o modo de vender o imóvel também mudou bastante. Mudou. Então, assim, nós estamos falando disso. Como que um proprietário vai lá e busca essa imobiliária? É a imobiliária que sempre está dentro dessas evidências. E o modo dela trabalhar, porque não é que ela está no mercado forte por causa de quantidade de imóvel, entendeu? Quem está vendendo vai ter que procurar o que melhor se adapta ao jeito de trabalhar. Uhum. É a mesma coisa, gente, mulher não sai atrás de sapato, você não visita várias lojas, aí você começa a pontuar preço, qualidade, não sei o que, é a mesma coisa, é um outro produto. Por isso que eu até peço, assim, eu não sou daquela... Eu faço muita parceria com outros corretores. E quando eu fecho essas parcerias, às vezes eu acabo dominando toda a questão da venda, porque eu tenho um modo de ver as coisas diferenciadas. Então, é esse... Imagina, eu estou buscando um outro parceiro, outro corretor, para a gente efetivar uma venda. E eu também escolho com quem eu vou trabalhar. Pois é. Você tá entendendo? Então isso vai muito de quem... E no fim, todas as partes conseguem ser beneficiadas. Sempre, sempre. A negociação de quem vende, de quem compra. É uma satisfação. Porque outra coisa, o ponto favorável a um corretor é isso. É essa satisfação geral, tanto pro bolso de cada um. Com certeza. Porque é o final, né? É sempre o final. Essa parte. Com certeza, porque a gente não quer ter dor de cabeça, não. A gente só quer levar o produto, né? No caso, uma casa, um apartamento. Então, e outra coisa que também é bom falar, tem muitos proprietários que não gostam que a gente faça divulgação de placa. Eu gosto de incentivar assim, a placa é o primeiro contato das pessoas passando na rua. Às vezes não tem tempo de ver redes sociais, mas passa na rua e vê a placa.
Então, eu aconselho a repensar isso, que a placa é o primeiro, sempre foi, é coisa dinossauro do tempo lá de trás, mas é o que dá um bom efeito já na negociação. E, aliás, eu acho que até vale uma pauta falar de placas. Vale. Né? Mesmo porque, às vezes, é justamente o contrário do que você citou. Tem gente que coloca placa de tudo quanto é imobiliária. Vira um mosaico. E vira um mosaico que o cliente fica até assim, meu Deus, será que alguma delas o valor vai ser mais barato? Não. Mas aí é prosa para outro dia. Outro dia, vamos dar uma sequência disso. Combinado. Vanja, então, muito obrigada. Eu te agradeço. É um prazer te receber aqui de novo. Muito toda obrigada. Quarta, esse seu carinho, esses seus cachos maravilhosos, embelezando a nossa TVC. Obrigada. Vamos, até quarta que vem. Amém. Beijo pra você. Beijo. Vamos fazer uma pausa, mas vai participando aí da promoção, porque tá rolando sorteio de um pão caseiro aqui em casa, viu? Pra você presentear sua mãe no café da tarde. Fica aí, o intervalo é bem rapidinho.